A paz do Senhor. Meus irmãos, minhas irmãs. Hoje, muita coisa séria falar aqui com vocês nessas eleições. Chame sua mãe, seu pai. Chame seus filhos, grandes famílias, reúne a família na frente, que eu vou dar um testemunho muito importante hoje a respeito do Bolsonaro. Porque ele é o próprio Satanás e eu vou mostrar porque Deus me mostrou. Vou falar as revelações que Deus me mostrou. Boa noite, Regente Vanessa. Por favor, cante um hino pra gente nesta noite maravilhosa de culto. Aqui tem labareda de fogo na igreja, tem que ter labareda de fogo. Tem labareda, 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 teremos relemené, recheira, garanei, meiai, menina maior, nera xeneiei, mera gadei, gora godó, gora gexê, mera xerei, mera genia oiás, mina gauei, arauaiai, meira xerei, garamei, aldouri, amarga, deixa, mera gueguei. Tem muita coisa vindo aí, novidades da mil. Olha quem apareceu. Glória a Deus. Dia 12 de outubro, depois das eleições, eu parei para orar. Porque realmente foi umas eleições muito difíceis, né? E aí uns falam assim, ah, irmã, é Bolsonaro. É para votar no Bolsonaro, que o Bolsonaro... ele é da Jesus. E aí eu falei, tá bom, então vou orar. E orei, aí eu fui dormir. Na hora que eu dormi, eu senti uma energia. E Deus falando comigo. Vou mostrar pra senhora o caminho correto das eleições no segundo turno. E ele me levou. Eu fui voando, tem uma porta e eu fui voando. Assim. E eu fui indo. Fui indo, aí falei, pra onde você tá me levando, Senhor? Meu Deus, onde você tá me levando? Tô levando você pro inferno. Eu fui pro inferno, ele mostrou como é o inferno, quem é que tá lá. E eu tive a surpresa muito grande de encontrar. Vocês não vão acreditar não, agora eu peço pra você se segurar na cama, segura na cadeira, segura na... segura. Mas eu encontrei o Olavo de Carvalho no inferno. O Olavo de Carvalho no inferno queimando e levando agora até picadas com seringa desse tamanho, a seringa de vacina do Covid, mas era maior do que a vacina do Covid, era desse tamanho aqui, levando no orifício, até me desculpa falar isso, mas levando no reto, levando no orifício, no ânus. Eu vi com meus próprios olhos.
Porque ele era contra a vacina. E aí Deus estava castigando o diabo. Tava castigando. E ele falava assim, ai! No cozinho? Não. Desculpa, Senhor. Ai, perdão. Ai, eu não vou mais falar isso. Me desculpa. Aí ele falou assim, eu até falei assim, Deus, vai, tire ele desse sofrimento, dessa angústia, dessa agonia. Ele tá levando picada no cu. Deus, ele tá levando picada no cu, que é isso? Aí ele falou, não, porque ele era contra a vacina, que matava, que a vacina cura e o Covid mata. E ele era contra a cura. Mas ele me falou, o Olavo de Carvalho falou pra mim. Eu me arrependo de ter apoiado o maçom Bolsonaro. O Bolsonaro, ele falou pra mim, é maçonista. Ele era devoto do Bolsonaro. E o Bolsonaro, ele é maçom, ele é o demônio puro. E ele vai transformar o Brasil. Se ele for eleito, ele vai transformar o Brasil numa maçonaria do Satanás, do inferno. Portanto, meu irmão, minha irmã, você aí de casa, você não pode deixar ninguém votar no Bolsonaro. Se você vê alguém falando, é Bolsonaro, é não sei o que, você pegue a Bíblia e fala, mostre o versículo. Deixa eu ver aqui. Já achei! Você mostra pra ele e fala assim, portanto, se alguém disser pra vocês, vejam, o Messias está aqui, o Messias está ali, Jair Messias Bolsonaro. O Bolsonaro é Jair Messias Bolsonaro. Não acreditem, pois parecerão falsos profetas e falsos messias. E o Bolsonaro, ele é o quê? É Jair Messias Bolsonaro. Então você pegue a sua Bíblia, mostre que falsos messias aparecerão. E aí você pega assim a sua Bíblia e dá uma sopa. Vai votar no Lula, hein? É no Lula! Pra gente não ir pro inferno, pra gente não queimar, é tem que ser ainda. Olha o 13 aí, gente! E dali, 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 13! É 13, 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 é 13! É ruim, meu amor. Pastora Batoré, por favor. Que pastora Batoré, seu desgraça? Pastora, orar antes do sexo? E depois também? Pastora, você faz isso? Faço. Faço. Meu, é doença. O outro lado é desespero, o outro lado é desespero, o outro lado é desespero, meu filho. É 13, né? 13, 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 13. É 13! E quem não aguentar? Pode se matar.